hino nacional do Paraguai. Bem-vindos, telespectadores do Canal 11, Polidesportivo de Rio Maior. Jogo de preparação, Portugal-Paraguai. Vem o Mundial de Futsal. Não falta muito tempo. Agora à portuguesa, já vamos enquadrar tudo neste Portugal-Paraguai, aqui em Rio Maior. Portuguesa em Rio Maior para o Portugal-Paraguai, primeiro de dois jogos de preparação para o Campeonato do Mundo no Uzbequistão. Portugal vai abrir com o Panamá no próximo dia 16, é já dia 16, depois defrontará o Tajiquistão e Marrocos, tudo na Umo Arena em Tashkente, no Uzbequistão. Portanto, estes são, ou vão ser, os últimos dois jogos antes do Campeonato do Mundo. Seleção Nacional Portuguesa que teve essa notícia, enfim, menos boa no dia de hoje. Pauleta de fora. Este é o 5 inicial de Portugal. Bernardo Passó, André Coelho, Afonso Jesus, Fábio Cecílio e Tiago Brito. Como estamos a ver aqui no grafismo, e começamos por aí, bem-vindo Pedro Catita. Não há Pauleta, porque, enfim, uma lesão muscular retira Pauleta do Campeonato do Mundo no Uzbequistão. Sim. Boa tarde, Alex, em primeiro lugar. Boa tarde a todos os amigos do Canal 11, a todos os amigos do futsal. Sim, é uma notícia triste desta segunda-feira, principalmente para o Pauleta, obviamente, em que uma lesão muscular impede-o de estar aqui nos jogos e nesta parte final. É verdade que assim já está um jogador excluído, falta excluir um a comunicar esta semana, depois do jogo do Paraguai. Mas para dizer que pronto, é uma notícia verdadeiramente triste. Pauleta, um escardino, um jogador com essas características, rápido, como sabemos, e que assim fica de fora. E pronto, bem-vindos aqui ao penúltimo jogo da preparação, mais uma vez com o Paraguai. Repete Mundial 2021 a preparação, onde os dois últimos jogos e jogaram depois também na finalíssima. E depois jogaram na finalíssima. Corretamente os três resultados, 2-1 para Portugal, dois jogos em Rio Maior e depois um em Buenos Aires, nas meias finais da finalíssima. E pronto, uma seleção realmente forte do segundo patamar do futsal mundial, por nestes termos, mas uma seleção realmente com muita experiência, com muita qualidade, e que vão ser aqui dois testes e dois jogos de preparação rumo a esse grande objetivo, que é 16 de setembro a estreia com o Panamá. Panamá, que foi de resto a seleção que o Paraguai defrontou agora no passado mês de agosto, ganhou um jogo por 4-0 e perdeu outro por 2-1. Também dá aqui para aferir um pouco daquilo que pode, enfim, num sentido muito lato, muito abrangente, não é? Do que é que vale, ou que pode valer o Panamá, o primeiro adversário de Portugal nesse Campeonato do Mundo, porque este Paraguai ganhou e perdeu com esse Panamá, embora estejamos a falar do jogo inaugural do Campeonato do Mundo para as respectivas seleções, e tudo isso é diferente de um jogo de preparação. Sim. Tudo. Tudo é relativo nesta fase, então. Aliás, podemos aqui falar de vários resultados que têm acontecido das várias seleções presentes no mundo, que vão estar presentes no Mundial, jogos de preparação entre elas, e que com lógicas diferentes e consequências diferentes, e portanto vale o que vale, como tu dizes bem. 4-0, 2-1, 4-0 na primeira parte. Antes tinha perdido por 2-1 com o Panamá. Não é uma seleção realmente de um outro nível, mas que pronto, vai estar no Mundial. Aqui o Carlos Chilaver, treinador, selecionador do Paraguai há 10 anos, um dos melhores jogadores da história do Paraguai. Vamos estar a falar mais do detalhe ao longo da transmissão. E o Paraguai é uma seleção forte, competitiva, boa defensivamente. Ofensivamente não tem tanto talento, por isso não está tão, digamos, não tem assim títulos nenhums ainda, mas é uma seleção muito forte, muito competitiva, muito intensa, bolas paradas bem trabalhadas, e uma seleção que evidentemente é sempre um osso duro de roer, muito competitivo. Vamos ver como é que Portugal
aqui se organiza. Apontar aqui para o 5 inicial, Bernardo passou o sexto jogo a rodar realmente o guarda-redes, e depois um quarteto também habitual nas opções de Jorge Brás, André Coelho, Cecílio, Tiago Brito e Afonso, ou seja, que se conhecem do Benfica e de outras familiaridades. Nesse aspecto, Jorge Brás tem apostado nesses conhecimentos. Um jogo que à partida vai ter muitos momentos competitivos. Muito bem, começa a partida então. Primeiros segundos aqui no Polidesportivo de Rio Maior para este Portugal-Paraguai, sendo que há um histórico, obviamente, de 5 jogos anteriores, com 5 vitórias para Portugal. Em todos os jogos, curiosamente, as duas equipas marcaram. Vamos ver como será hoje aqui neste primeiro de 2 jogos em Rio Maior. Hoje, quarta-feira, atenção, quarta-feira, marcado para as 6 da tarde, às 18, para ver também aqui no Canal 11. Bola para Portugal. E para Fábio Cecílio, do 5 inicial, queres destacar alguma coisa de Portugal? Do 5 inicial, o facto de Eric, Zique e Cecílio têm sido os jogadores mais, digamos, que dão mais profundidade e dão mais jogo pivô. Zique, que é um pivô clássico, como sabemos. Aniversariante ontem, não é? Aniversariante, 23 anos, um grande abraço para o Zique, de parabéns, realmente aqui um jogador que aos 23 anos já ganhou tudo, ainda quer ganhar muito mais, obviamente, e é um dos pivôs melhores do mundo, se não o melhor do mundo na atualidade. E realmente fez 23 anos ontem, curiosamente amanhã, estamos a falar dos melhores do mundo, amanhã o melhor do mundo e um dos melhores de sempre, claramente, Ricardinho, celebra aniversário de 39 anos, uns parabéns também para ele antecipados. Mas em relação ao 5, aqui um trio, Afonso, Tiago Brito, André Coelho mais destro na direita, na esquerda, Tiago Brito mais sendo canhoto mais na direita, e depois o Cecílio, ali um faz de falso pivô, um pivô não de referência, mas que móvel, que se estica mais, mas depois também sai da sua zona de ação, como está aqui a acontecer. Ele que é talhado para finalizar aos últimos 10, 12 metros, e aí é a sua grande área de ação. E é um quarteto que tem essas características. Bola para a equipa do Paraguai, instantes iniciais, 2 minutos, atenção à equipa sul-americana, aqui com o toque de bola de Arnaldo Baez, o 5 inicial da equipa do Paraguai, com Giovanni Gonzalez, Javier Salas, Arnaldo Baez, Francisco Martínez e Aldo Amarilha. Foi este o 5 que começou. E creio que ainda que é o 5 que se mantém. Que se mantém, exatamente. Portanto, são estes 5 jogadores que começaram a Sim, partida. E o número 3, Aldo Amarilha, a esticar o jogo, é um pivô também de referência, que tenta realmente estar de costas para a baliza. O André Coelho com ele. O André Coelho a marcar. Ele que é um dos 10 que marcaram presença na finalíssima. Este núcleo é um núcleo que tem-se mantido, digamos, estável. Repara que deste lote de 14 jogadores, já são os 14 finais, recordo-se que o Paraguai veio dia 30 de viagem para Portugal e depois segue para o Uzbequistão. Teve o estágio primeiro em Assunção, no centro desportivo, onde jogou com o Panamá, nomeadamente, como já falámos, e entretanto viajou para Portugal e agora para o Uzbequistão. Mas desse, dizia eu que dos 14, 3 guarda-redes, 11 jogadores de campo, face àquela limitação da FIFA, acredito que vai ser o perfil dos 14 selecionados das seleções. Portugal tem esta tão possível dúvida que é tentador levar só 2, mas obviamente eu diria que o Brás calhar há para levar 3, mas dizia que destes 14 do Paraguai, 9 estiveram no último jogo de preparação, nos tais jogos de preparação, e estiveram no Mundial 2021, e 10 destes 14 estiveram na finalíssima 2022, em setembro de 2022, portanto, um núcleo forte. Olha o Paraguai, com perigo, e a bola a sair perto da baliza portuguesa. Sim, rombo de bola. A grande oportunidade de finalização de Emerson Mendes. Sim, Emerson Mendes, um dos também teve na finalíssima, ali um contra-ataque, a gerar 2 contra 1, Bernardo passou a sair, e uma oportunidade para o Paraguai. É uma equipa, como já disse, uma equipa, jogadores sempre fortes fisicamente, jogadores ali de baixo centro de gravidade, são muito fortes, são muito intensivos. O Chilaver já era assim, o Chilaver, um dos melhores fixos da sua geração, mesmo em termos europeus e mundiais. Corso Chilaver, o treinador, 48 anos, teve 10 anos em Itália, 5 mais 5, em 2 períodos, onde jogou em equipas de topo e foi treinado por treinadores também de topo, nomeadamente o Velasco, o próprio Tiago Pulido, português, foi treinador do Chilaver, o Pulpis, e também teve 2 anos em Espanha, mas era um jogador fortíssimo fisicamente. E esta seleção do Paraguai é uma seleção que, intensa, agressiva, organizados, defendem bem e forte, aguerridos, dão muita intensidade de jogo e põem as bolas paradas sempre com soluções. Falta-lhe algumas vezes, tendencialmente, alguma criatividade nos últimos 10 metros, mas não dão nada e efetivamente é uma seleção que consegue estar 40 minutos em alta rotação. Foi de facto aquilo que disseram a jogadores e também a equipa técnica portuguesa no lançamento do jogo, nomeadamente
concretamente José Luís Mendes, membro da equipa técnica, adjunto Jorge Brás, prevendo um jogo com um adversário intenso, robusto, e é aquilo que o Paraguai está a fazer, com mais um remate à baliza, a bola a sair para fora, baliza à guarda de Bernardo Passó, também rotação, rotatividade em termos dos guarda-redes de Portugal. Temos Bernardo Passó, André Correia e Edu, são os três guarda-redes, com recuperação de bola para a equipa do Paraguai. Atenção, com perigo, pode ser o remate, a finta é boa de Jorge Espinosa, e o remate com violência do número 7 paraguaio, Javier Salas, a bola bateu em Cucci. Javier Salas, um dos jogadores mais experientes desta equipa, recordo que teve um irmão durante muitos anos, que era o Xolo Salas, um irmão mais velho, ele e tanto Javier faziam parte desta seleção. O Xolo não está, está agora o Javier Salas, e ele tem mais um irmão, que curiosamente joga na mesma equipa, no Nápoles. E são jogadores realmente que rematam fácil, não desperdiçam remates, como já disse, não têm tanta criatividade a gerar oportunidades ali aos últimos 10 metros, mas bolas para rematar e situações fruto de conseguir roubar a bola e ter baliza em mente, têm essas características. Atenção, bola para a equipa do Paraguai, de novo para Jorge Espinosa, aperta Eric a tentar ficar com a bola, também na luta estava Lúcio. Ainda o Paraguai a jogar dentro do meio-campo de Portugal. É Portugal em missão defensiva. Também é para isso que servem os jogos de preparação. Não é só ter bola e atacar, há também que defender. Sim, os jogos de preparação, como já falámos, são jogos de preparação que visam preparar efetivamente para dia 16 de... E agora aqui o Cucci está muito bem. É um dos jogadores, acredito, digo eu, se visto de fora, face à inexperiência e obviamente menor nesse aspecto, menor possibilidade, posso dar na lista das dúvidas, tal como o Rússia, por exemplo, mais novos. Tanto Portugal tem aqui 15 jogadores, 15 e vão jogadores, ser 14, 15 com a saída de Pauleta por lesão, não é? Exato. Neste portanto, momento, vai sair mais um para ir para o Mundial. Neste momento já há um conhecido que não está, e depois, portanto, o Jorge Barra vai ter que escolher outros. Mas Cucci tem tentado muito bem. Agora aqui um segundo quarteto com Cucci, Eric, Tomás Passó e Lúcio. Atenção, a equipa do Paraguai é outro canto. Sim, são fortes, inclusive marcaram um golo. Duas faltas para Portugal também. Sim, e nenhuma ainda para o Paraguai. Portanto, se há pouco falámos desta equipa intensa, aguerrida, robusta, mas é Portugal quem tem duas faltas, o Paraguai ainda não fez nenhuma falta. Sim, até porque se tem jogado mais no meio-campo de Portugal do que propriamente no meio-campo do Paraguai. Este jogo tendencialmente diria, adivinho, que vai jogar-se muito mais nos 28 metros e menos nos 12, admito eu. Pouca baliza? Menos, ou seja, são equipas que defendem muito bem, são equipas que já dissemos muito fortes fisicamente, não é fácil serem superadas num contra um nem no dois contra dois, e portanto não dão muitos contra-ataques, porque atacam também com segurança, e portanto não vai ser tão fácil descobrir vantagens e oportunidades ali aos últimos 6, 7 metros, por muito mérito daquilo que são as grandes virtudes de ambas as seleções. Portugal tem estado bem organizado, repare que já marcou 27 golos, sofreu apenas 9, mais na segunda, o saldo da segunda parte é claramente melhor, 9 sim da primeira parte, 18-4 na segunda. Exatamente. Parte, nas segundas partes, recordo que Portugal ganhou 4 jogos, perdeu um com a Ucrânia, 6-3, o último, nomeadamente. Mas bom, isto é realmente a máquina está a ser oleada muito bem agora. Cucci, atenção ao remate de Passó e jeito a bate do jogador do Paraguai, vai para fora. Parece-me que até bateu em Martínez, em Hugo Martínez. Sim, sim. Hugo Martínez, que é irmão gêmeo, curiosamente, Francisco Martínez. O 9 e o 1 são irmãos, não é? Sim, estamos aqui dois pares gêmeos, Bernardo Passó, Tomás Passó e estes irmãos gêmeos Martínez, de 31 anos, de 12 de janeiro, 93. Lúcio. Aí vai Lúcio no drible, roubo de bola para parte da equipa do Paraguai, lá vai Espinosa, ainda com o Lúcio, e falta, terceira falta para Portugal, Lúcio Rocha. Sim, Escardino, Espinosa, como já disse, são jogadores que realmente fazem da sua capacidade, das volitivas, da resiliência, daquilo que é o um contra um e os comportamentos defensivos, os fundamentos defensivos muito bem trabalhados por Chival Laver há muitos anos, 10 anos, como já disse, à frente da seleção, ele que foi, depois de terminar a carreira de jogador em Itália. Portugal com esta defesa pressionante, a tentar a procurar ajudas, de ganhar vantagens, aqui ao colar saltos de marcação, acompanha, mas possível saltam para... Belo teste para Portugal, está, para o Mundial, Pedro, belo teste. Belo teste, é o Cucci ali fazer salto de marcação é acompanhar a bola e largar o seu para ir buscar o outro. Este é um salto de marcação direto, há quem faça também indireto por vezes, ou seja, não é naquele que estava, onde estava a bola, mas noutro jogador...
Mas bom, defesa marcadamente individuais, com vigilâncias no corredor central, fortes num contra um, ambas as seleções, e como tu disseste, dois bons testes aqui para terminar a preparação. Portugal depois vai aqui, amanhã tem treino, bem a paralela, para o pé esquerdo, mas passou, é sempre perigoso. Portugal treina amanhã, onde diria que é também para a questão de fechar este ciclo de pós 14 jogadores. Depois regressa no dia 7, no sábado, à tarde, em Porto Salvo, e viaja dia 10 para o Uzbequistão. E tem o primeiro jogo dia 16. Seis dias depois. Com o Panamá. Sim. O Mundial começa a 14. Portugal é que só se estreia a 16. Aliás, o Panamá. E o Mundial será acompanhado em permanência aqui no Canal 11, em termos de reportagem com a Seleção Nacional. Claro. O Paraguai joga precisamente dia 14. Recordo-se, está no grupo da Seleção Anfitriã. Uzbequistão, Países Baixos e Costa Rica. Joga contra a Costa Rica dia 14 de setembro, precisamente no dia de abertura. E tem legítimas aspirações a ficar apurada para os oitavos de final. Paraguai só uma vez ficou nos quartos de final. Esta é a repetição do lance há pouco, a ganhar a vantagem. A bola que bate Martínez. Bem trabalhado aquele pontapé lateral. Portugal tem tido alguns gols, bola de cantos e foras. No Mundial 2020, na preparação do Mundial 2021, marcou um gol de canto e fora. Eu disse até uma vez que disse num jogo que não tinha marcado nenhum, não. Portugal não sofreu nenhum gol, bola parada, cantos e foras, na preparação do Mundial 2021 e, curiosamente, também na preparação do Mundial 2024. Apesar dos três autogolos que sofreu, recordo que Portugal sofreu três autogolos com a Ucrânia, foram fruto da sequência de cantos e foras, apesar de serem autogolos. Portanto, não é mérito tanto de marcar, mas depois ali um mérito de mérito, mas sofrer golos de cantos e foras de forma, digamos, sem essa questão do autogolo, a verdade é que quer há 3 anos, quer agora, ainda não sofreu nenhum, curiosamente. É bom sinal. É bom sinal. Entrou o Bruno Coelho, desculpa. Sim, Bruno Coelho, está o 10 de Portugal, a partida está interrompida, 7 minutos cumpridos. Sim. Curiosamente, enfim, no último jogo, só no último jogo é que Portugal não faz... não faz golo na primeira parte, não é? Certo, e jogos realmente candidatos a terem com o Ucrânia, foi a única derrota. Sim. Ou seja, isto é o 6º jogo de preparação para o Mundial desta fase, não é? Portugal começa com o Uzbequistão, depois Angola, depois Cuba, depois Costa Rica e Ucrânia, e agora os dois de Paraguai. Sim, terminar estilos diferentes, futsal diferente. Sim, com um aumento de complexidade dos adversários, já que diz ele. Ucrânia é uma seleção também de topo do futsal europeu, o Paraguai também do topo do futsal mundial, como eu disse, num segundo patamar, como já disse o último. Teve em 7 mundiais, recorde-se. E portanto, Portugal vai para a 7ª presença no Campeonato do Mundo, não é? Vai para a 7ª e o Paraguai vai para a 8ª, peço desculpa. Exatamente. Mas só uma vez. Teve 7, disseste bem. 7, exato, agora é a 8ª. Mas só uma vez é que ficou nos quartos de final. Portanto, é uma seleção que depois acaba por faltar-lhe ali aquele toque de qualidade extra para, até agora, nos últimos 25 anos. Olha aí o Paraguai e o remate! A bola na malha lateral. Bem feito, bem feito. Ou pelo menos na tabela. Foi um remate fortíssimo, perto de poder inaugurar o marcador a equipa do Paraguai. Sim, um 2-2 em que bloqueia e desfaz ali num espaço de 2 metros. Bem trabalhado ali na ala. E agora ali o Ipani não consegue a combinação, pode marcar. O Paraguai está feito o primeiro! Marca o Paraguai, finalização de Francisco Martínez. O passo ali com a sola de Pani Varela não saiu bem. Interceptação por parte do Paraguai. Finalização boa na saída de Passo. Está feito 1-0. Sim, 1-0, um roubo de bola. Portugal ali a sair a construir e erro na construção. Possibilitava ali um contra-ataque. Só com a Ucrânia que Portugal esteve a perder. Certo. Nos outros jogos de preparação, com o Uzbequistão, Angola, Cuba e Costa Rica. E agora novamente aqui agora, com o Paraguai. Aliás, na finalíssima aconteceu também estarmos a perder. Gol do Daniel Osuna. Sim, na primeira parte, que está cá, o Daniel Osuna. Não, enganei-me, peço desculpa. Não, tá. Não, era outro jogador. Mas a verdade é que também teve a perder na finalíssima, depois deu a volta na segunda parte. Em Buenos Aires, mas pronto, este processo realmente, como tu disseste, e bem. Olha, com o gol do Pani, curiosamente, com o gol do Pani e com o autogol. Pani agora esteve neste lance, agora, mas foi ele que marcou um dos gols da finalíssima. Sim. Com o Paraguai. Portugal tem tido uma preparação muito forte, recorde-se, teve cerca de 35 treinos, além dos. Vai ter os 7 jogos e além do trabalho de ginásio. E agora gol. Está feito o gol do empate. Senhor 200, senhor 201. Ali, comemorar. Senhor 201. Senhor 201, exatamente, senhor 201. Porque esta é a 201ª internacionalização de João Matos com Bruno Coelho, os velhinhos. É, os jogadores, obviamente, dos experientes desta seleção, sem dúvida, a par do Pani, por exemplo, Tiago Brito também, mas muito bem. Vamos ver aqui a repetição, mais um lateral e o segundo posto, João Matos já fez
dezenas de golos desta maneira. João Matos, curiosamente, era o único jogador de campo que ainda não tinha marcado golos, curiosamente. Ou seja, neste momento, exceto os guarda-redes, os três guarda-redes que, como sabes, têm, como sabemos, têm enrolado 13 minutos e pouco cada um ao longo dos jogos. A verdade é que o João Matos era o único jogador de campo que ainda não tinha marcado golos, e agora a inaugurar-se aqui a inaugurar o marcador para Portugal. Um empate, pouco tempo depois, é bom esta reação, pouco tempo depois do gol do Paraguai, portanto poucos minutos em desvantagem do marcador, como sabemos é um cenário no contexto competitivo mais elevado e no alto rendimento sempre preponderante, apesar de Portugal ser historicamente muito importante a dar a volta a resultados em vários jogos, editaram títulos, não a ter essa faceta, mas não é tão habitual. Portugal, aliás, tem essa característica que, não sendo muito habitual no panorama internacional, conseguiu fazê-lo. Mas a verdade é que teve pouco tempo em desvantagem no marcador, e isso é positivo para a gestão, quer anímica, quer técnico-tática, do jogo. Ou seja, senhor 201 está a 7 internacionalizações do nosso Arnaldo Pereira. Tratá-lo assim, porque Arnaldo é a intenção. Portugal ainda a poder marcar, e grande defesa. Grande defesa de Giovanni Gonzalez a negar o 2-1 para Portugal. Grande intervenção, Alex, e boa combinação. Ala. Se João Matos jogar contra Paraguai quarta-feira, como é expectável, e se Portugal jogar os 7 jogos do Mundial, quer dizer que ultrapassará o Arnaldo, o João Matos, se jogar o João Matos também os jogos todos. Bola para Portugal. Atenção, Tiago Brito. Ala contrária, chega Pani. Ali a afundar bem. E outra defesa, a finalização foi de novo de João Matos. Sim. Finalização de João Matos, defesa do guarda-redes Giovanni Gonzalez. O Zico ainda não entrou. Ainda não. Aliás, e curiosamente agora Portugal. O Afonso já. Sim, já não todos. Agora está o Tiago Brito. O Eric já, o Lúcio já. Isto porque, tirando os guarda-redes, é o único que o Zico campo não entrou. Não entrou. E a verdade é que Portugal tinha, até se o Pauleta tinha 13 jogadores de campo, e portanto não tinha 4, não tinha 3 quartetos, tinha 3 quartetos mais um, e havia sempre um jogador na rotação dos quartetos que entrava depois. Neste caso, com 12 de campo, teria 3 quartetos, mas o Zico, não sei se tem alguma situação, digamos, de prevenção, de estar, digamos, a ser gerido nesse aspecto. Portugal tem tido uma preparação sempre forte, olímpica, como eu já disse, e a verdade é que ainda não entrou na rotação dos quartetos. Vamos ver como é que vai ser o seguimento das opções de Jorge Brás. 10 minutos cumpridos no primeiro tempo, estamos no Polidesportivo de Rio Maior, transmite o Canal 11, primeiro de 2 jogos de preparação para o Campeonato do Mundo no Uzbequistão. Portugal tem como adversários, se não sabe, telespectador do 11, e se juntou mais tarde à nossa transmissão, dia 16 de setembro, Panamá, dia 19 de setembro, Tajiquistão, e dia 22 de setembro, Marrocos. São estes os 3 adversários de Portugal no Mundial. Sim, 16, 19 e 22, por ordem crescente à partida de dificuldade, mas sendo que o Uzbequistão é uma seleção forte, em cima, digamos, o Tajiquistão, peço desculpa, em cima, uma seleção ali daquela região, não é? Como sabemos, essa questão dos fusos e da questão geográfica está adaptado. Mas pronto, é uma seleção forte. Portugal, obviamente, candidato. Se Portugal é candidato a ser campeão do mundo, obviamente é muito candidato a passar a primeira fase, obviamente. Afonso Jesus vai bater, a bola vem para o remate de Fábio Cecílio, grande tiraço de pé esquerdo para a defesa do guarda-redes Giovanni Gonzalez. Já disse, Portugal tem estado muito bem nos remate exterior fortes. De Fábio, forte. Sim. Boas soluções à procura das vantagens, a ler o adversário. Se estes jogos não têm muitas características estratégicas, leia-se adequar àquilo que o jogo está a pedir, mas mais adequar àquilo que Portugal pede para si próprio. A verdade é que, mesmo assim, nas bolas paradas tentam ajustar, a função da marcação ser mais individualizada ou mais zonal, ou até juntar as duas coisas, por aproximação, por exemplo, ou ter alguns jogadores na zona e outros individual, que hoje em dia também acontece. A verdade é que tem estado forte na marcação dos cantos e dos foras, dos laterais, e isso tem traduzido lances de perigo e tem sido um bom teste nesse aspecto. Bola de novo para a equipa do Paraguai, atraso para o guarda-redes Gonzalez, Giovanni Gonzalez, pressão feita da equipa portuguesa, recupera João Matos, o capitão, lateralizou da bola para Afonso Jesus. Portugal joga, empata 1 com o Paraguai. Primeiro 2 jogos de preparação para o Campeonato do Mundo no Uzbequistão. Bola para Eric. Eric Mendonça, pé esquerdo na bola. Já deu para Fábio Cecílio, vai no drible, tira. O adversário do caminho não consegue o corte, foi do autor do gol da equipa do Paraguai, o número 11, um dos manos Martínez, Francisco Martínez. Sim. Não, por acaso não estão aqui os gêmeos, os dois gêmeos Santos? No árbitro, senão tínhamos 3 pares. Cristiano e o Eduardo já foram para
para os que estão. Só têm, está aqui o Ruben, terceiro árbitro. Aliás, já aconteceu uma vez aqui, pela curiosidade, uma vez num Candoso Sporting, estavam dois gêmeos no Candoso, que é os gêmeos Micos, estavam os gêmeos Passó e estavam os gêmeos árbitros, curiosamente, no jogo de, da Liga Polaca. Não há muitos casos no mundo. Mas o Cristiano Eduardo, já a caminho do Uzbequistão, recordo-se, Portugal e Espanha têm dois representantes, nomeadamente Portugal, Cristiano e Eduardo Coelho, eles que vão ter ali duas semanas praticamente de preparação e de formação e de intensa para estarem o melhor possível preparados todos para a fase final do Campeonato do Mundo, que realmente tenham a melhor sorte do mundo e os melhores sucessos do mundo no Campeonato do Mundo. São sempre pendentes do êxito de Portugal, não é? Os árbitros das seleções que vão avançando, infelizmente para eles, felizmente para as seleções, são, digamos, ficam excluídas opções. Portanto, será bom sinal, infelizmente, para o Eduardo Coelho e para o Cristiano, se não puderem apitar as finais. Bola para Portugal, o corte da equipa paraguaia, corte de Javier Salas, a bola vai para fora, reposição para a equipa portuguesa e para Afonso Jesus. Adeptos a puxarem pela equipa portuguesa aqui em Rio Maior, de novo Afonso, André Coelho. Está de regresso a Portugal. Bola para Eric. Ainda Eric vai no drible. Não consegue. Corta o Paraguai. Defender bem a equipa paraguaia. Agora aquela bola com violência para a bancada. Falei no início que era difícil o Paraguai ser superado num contra um. Não era nada fácil. Obviamente já não é fácil por natureza, mas contra estes jogadores do Paraguai é sempre situação em que eles são especialmente fortes e faz parte das maiores virtudes da seleção do Paraguai. Temos bola para o guarda-redes Giovanni González. À procura ali do fundo. Salas, um dos jogadores mais experientes. Combinação, corta Portugal, bola fora, foi Eric, é bola para o Paraguai. Movimentos simples, o Paraguai, como disse, não. Movimentos simples, organização a 2, 3 e 4, à procura do corredor central, nesse aspecto, virtudes, efetivamente, está ali já o André Correia pronto para entrar para o lugar do Bernardo Passó, está na hora, digamos, 13 minutos e qualquer coisa. E a bola vai bater ali com violência no Eric Mendonça. Sim. À espera da oportunidade, ali o André Correia, mas ali no canto inferior direito. Olha, e há aqui um dado que ainda não tínhamos dito, e dizemos agora, o João Matos era o único jogador de campo que ainda não tinha marcado nestes jogos de preparação, e marcou hoje. Portanto, já todos marcaram. Tirando guarda-redes. Exatamente. Que até tem o Edu, já marcou dois golos pela seleção, curiosamente. Portanto, a fazer o primeiro golo, o João Matos, foi o golo do empate, e então temos vários jogadores, de resto, nesta fase de preparação, Bruno Coelho, com 4 golos, é o jogador que mais golos fez nesta fase. Falamos apenas desta fase de 6 jogos. Com este. Mas aqui o guarda-redes subido, este guarda-redes, o Giovanni González, é um guarda-redes mais experiente. Esta equipa é outro aspecto que joga a favor do Paraguai, é uma equipa experiente, muitos jogadores ali com 30 anos, com muitas internacionalizações, com muitas presenças, o meu parto já disse no Mundial 2021, na finalíssima, e nas Copas Américas 22 e 24, onde nomeadamente o Paraguai foi vice-campeão em 2022, tem vários jogadores, inclusive, por exemplo, o Javier Salas, está convocado para o Mundial, vai ser o quarto Mundial, teve no 12, 16, 21 e vai estar tudo a ponta, no, não tendo nenhum azar, no Mundial 2024. Não há muitos jogadores com quatro fases finais do Mundial. Aliás, Portugal tem alguns, Ricardinho, Bebé, nomeadamente João Matos, que vai também ser convocado, ser a quarta participação no Mundial, e portanto é sem dúvida de enaltecer este feito do Salas. Pessoal à procura, vimos ali há um pouco, mas não disse, tentando recuperar, que é aquele lateral do Paraguai. Tive a oportunidade de ver alguns, recordar e recuperar alguns resumos e vídeos do Paraguai para preparar este jogo, e nomeadamente até um golo que foi marcado, mas ali um erro na construção. Vamos ver, e sim. Já na troca de guarda-redes, não é? Já com o André Correia, e a verdade é que mais um ali na fase de construção a permitir um roubo de bola e gerar logo ali um contra-ataque 2 contra 1, aliás foi o que deu o golo também. Portugal ter que afinar isto para a segunda parte, diria que vai ser objeto do Jorge Barros, mas há pouco aquele lateral do Paraguai, mas foi um golo. Há ameaça para pisar, para rematar exterior, o jogador que está no remate exterior não o remata e portanto induz a marcação dos jogadores de adversários para aquele remate exterior, e a verdade é que depois o jogador que ia pisar para rematar coloca direto na área, mais curto, mais aos 2 metros, mais aos 4 metros, mais perto dos 6 metros. A verdade é que o terceiro defensor e o quarto defensor podem ficar distraídos porque ameaça claramente rematar de fora e depois não o faz. Foi isso que... Muitas sessões de treino para bater o centro. Pausa técnica agora para o Paraguai. Bola está do Paraguai. Muitas sessões, obviamente, para agilizar ali com o escudo de campeão.
Sim, bem patente no peito de Fábio Silva. Duas questões ali associadas a campeão do mundo. Um é o escudo, que se conseguirmos manter para 2024, manter-se-á. Estrelinha, essa é para sempre. Pelo menos aquela estrelinha. Pode ter mais estrelinhas, mas aquela fica de certeza ali. Equipa técnica portuguesa, aqui na imagem. Não há, obviamente, possibilidade de escutar aquilo que diz Jorge Brás. Se é Jorge Brás que está a falar, e é mesmo. Está José Luís, estava encoberto na imagem pelo Passo, pelo... Está cá, há pouco estava a falar, esqueci-me do João Benedito. João Benedito também teve 4 campeonatos do mundo. Portanto, João Matos, a confirmar-se a sua convocatória, ficará com 4 campeonatos do mundo. Não há muitos jogadores com 4. Há um com 5, não sei se houve mais algum, não tenha presente, mas o Falcão, com 5 fases finais de Mundial. Que é só um dos maiores do mundo sempre, também, não é? A par do Ricardinho, o menor Tedes, por exemplo. Mas Portugal tem que ter um golo, lá está, lateral e na zona de dúvida entre o guarda-redes e o último defensor. É sempre a zona mais importante para pôr a bola, não sendo um golo direto, porque ali o defesa fica a pensar que é do guarda-redes. O guarda-redes pode ficar na dúvida se é do defensor. E no meio, jogadores astutos e altamente a perceber o jogo, o João Matos a desviar. E o empate aqui em Rio Maior. A técnica do Sporting está presente na bancada. Começaram a época esta semana passada. E estão aqui presentes. Também por parte da Federação Portuguesa de Futebol, José Conceição e Humberto Coelho, presentes aqui no pavilhão polidesportivo de Rio Maior. Atenção, João, está feito o gol! Autogol! Pareceu-nos. 3, penso eu, o Mareco, o capitão. Penso terá sido o Mareco ou o Jorge Espinosa? Eu acho que foi o 14. Foi o Espinosa, tens razão. Vamos terá ver. Sido o Espinosa. É o segundo gol de autogolo. Portugal tem 27 golos, um deles autogolo. É, talvez. Ou 3. Seja, olha, agora fiquei mais. Agora vamos ver. Sim, agora vamos ver, agora vamos ver. Não sei. Olha, autogolo. Autogolo, o Afonso ali. Lá está, a tal zona de dúvida que depois, em função dos apoios e como é que é colocado, pernas, braços, tronco, pode gerar efetivamente. O primeiro gol de Portugal é João Matos, mas é também numa situação com algumas semelhanças, não é? É verdade. Vamos ver o que é que dá Afonso. Era à procura do Fábio Cílio, Afonso Jesus. Atenção, remate, André vai para fora. Sim, agora um canto. Vamos ver aqui como é que está a defesa do Paraguai. Lisona, o jogador da primeira linha aos 5 metros, cada vez é menos habitual. O jogador da primeira linha, o jogador 1, fica ali colocado aos 7 ou 8 metros. Depois da pausa técnica, Portugal. Pausa marcou. Técnica pedida pelo Paraguai, Portugal que marca. Sem dúvida, sem dúvida. E numa bola parada, pronto, poderá ter sido. Aproveitou melhor a pausa técnica, atenção ao Gil, pode fazer Portugal, é ali que vai para fora, é canto. Ou não? Penso que sim, deu ali corte, foi o Cecílio que rematou, penso eu. Mas lá está, Portugal tem estado forte. O ritmo. A rotação dos jogadores também. O Zico confirma-se que ainda não entrou, não é? Vamos ver se será a opção. Ele fez a interseção número 50 no último jogo. Aliás, Pauleta, não só por isso, ia fazer ia a 50. Fazer a 50. O principal não é isso. O principal é estar lesionado e estar agora, obviamente, inapto. Independentemente das opções do Jorge Brás. A verdade é que neste momento estava na lista dos 16. E agora, mais uma vez, aparecer ali. Fez a zonal do Paraguai na bola parada, ali um pouco atrasada mais do que uma vez. E bem, Portugal a aproveitar essas pequenas indefinições e ali o ganhar de milésimos de segundo aos segundos e os centímetros para ganhar vantagem. Atenção. Sair, entrada sem bola ali no colo central. Procurar ali a defesa, ultrapassar a defesa pressionante de Portugal. E agora? Vamos ver o que é que dá. Sim, mais é a bola para Portugal. Bola. Sim. 4:34 para jogar. Em termos das faltas, Portugal parou por ali. Sim, fez duas, depois fez uma terceira, mas Portugal, eu diria que Jorge Brás, do ponto de vista do intervalo, não sei, é aqui uma análise, obviamente, que é a questão de. O Paraguai já se percebeu que é muito forte num contra um e é muito, digamos, a forma como coloca os apoios e a forma como tenta roubar as bolas é efetivamente muito proativo, muito assertivo e com muita capacidade desse nível. Portanto, Portugal tem que ter atenção, pé forte no dar a bola, pé que está a conduzir. Agora aqui foi um salto. Não remata de primeira. Sim. Não rematou de primeiro o Javier Salas. Se ele remata ali de pé esquerdo, tinha muito mais chances de poder marcar. Portugal, efetivamente, tem que não dar a bola à vista do marcador, porque os paraguaios são muito, muito fortes nesse sentido. E a bola, quanto menos tempo tiver possível nos pés, melhor. Para que evite essa situação. Portanto, menos tempo bola nos pés, jogar, afastar a bola do defensor, olhar para o jogo, olhar para a bola o menos possível e libertar.
digamos, a bola rapidamente para evitar estes roubos de bolas que, na primeira parte, por mérito paraguai e de mérito de Portugal, a verdade é que teve ali pelo menos uma meia dúzia de situações fruto desta situação específica e acredito que vai ser objeto de análise por parte do Jorge Brás no intervalo. Lúcio, sim, derrubado pelo adversário, segunda falta para o Paraguai, a equipa de arbitragem assinala essa falta. Fala ali também com o Chilavert. Sim, Chilavert realmente fixo, um jogador realmente, como já disse, fortíssimo, ele fez aquilo. Aliás, há aqui um jogador, dia 4 de setembro, o Mareco, o capitão, faz anos, faz 30 anos no jogo. É dia de jogo. Quarta-feira. Quarta-feira, às 18 horas, para ver aqui no Canal 11 o segundo encontro Portugal-Paraguai, o último antes da participação de Portugal no Campeonato do Mundo no Uzbequistão. Bola para Bruno Coelho. Ameaçou, deu na direita, Kutsch recebe. Lá está, Edmilson Sá. Ele é destro, está ali na ala direita agora, tem o Lúcio deste lado. Bruno Coelho, Lúcio, combinação perfeita, passou, pode fazer o desvio, para no ferro, bola no posto, era um grande golo de Passó, Tomás Passó de pé direito. Muito bem jogado por Portugal, repara a forma como descobriu. Portugal, Paraguai está ali uma defesa mais baixa, 2-2, ali um tipo 2-2, quando tens uma defesa zonal, deixo já no espaço, não é no jogador, né? Portanto, mantém-se individual, pondo isto de uma forma mais simples, porque isto é muito mais do que isto, mas para quem nos está a ouvir, pondo de uma forma mais simples, quando estás a defrontar uma defesa individual, tens que ganhar a supressão, dinâmica, mexer, ganhar vantagem ao defensor direto ou aos defensores diretos. Isto depois há muitas nuances sobre isto, mas de forma simples. À zona, os jogadores adversários marcam uma determinada zona, portanto tens que entrar no espaço entre as zonas que não estejam marcadas. E, portanto, foi isso que aconteceu ali, que o Tomás passou muito bem, entre linhas, entre os jogadores defensores e no espaço criado por eles, que estão à zona, e depois a finalizar, e a bola ao poste, pronto, bola ao poste, como se diz, é quase golo ou quase fora, dependendo de quem vê, mas bem trabalhado por Portugal, e a primeira metade da primeira parte foi mais instável, Portugal à procura de estabilizar o seu jogo, e a perceber como é que estava o adversário. A segunda metade, nos últimos minutos, já foi Portugal mais forte. Repara que Paraguai teve menos capacidade de criar perigo e atento André melhorou. Correia. Sim. Atento André, sim, Correia, sim, na baliza de Portugal. Veio quase à linha divisória do meio campo. Aliás, o guarda-redes é decisivo e importantíssimo no modelo defensivo de Portugal, porque Portugal normalmente fez pressionante, como vemos aqui, linhas subidas, saltos de marcação, fazer o 2 contra 1, tentar roubar a bola, tentar evitar a construção do adversário, e repara que estão 20 metros nas costas, não é? E potenciais. André Correia, ou o guarda-redes que estiver, tem que tentar não descurando a baliza e não levando chapéu, tanto, mas para progredir meia dúzia de metros e, eventualmente, uma bola nas costas, fazer ali a cobertura defensiva e o balanceamento defensivo como quinto defensor, e foi isso que o André Correia fez. Bruno Coelho foi o último a tocar na bola, ele interceptou uma linha de passe na equipa do Paraguai, mas não controlou a bola para poder ficar com ela, cedeu o pontapé de canto, atenção ao remate, também vai para fora, e por cima de Javier Salas. Sim, mas Portugal agora melhor, efetivamente mais forte nestes minutos que seguiram, e está, digamos, mandar mais no jogo. Bola do o jogo para foi, mais dividido, foi mais dividido nos primeiros minutos e agora está menos dividido a favor de Portugal. Aliás, nos primeiros 5 minutos bem. Até deu mais Paraguai do que Portugal. Até talvez mais Paraguai. Mais Paraguai do que Portugal. Estes jogos também são caracterizados por ninguém está à espera que, claro, como dizem, em jogos desta natureza, uma equipa com duas equipas destas. Ui. Sim, falta. Terceira falta para o Paraguai. Sim. Sim, mas faltam 2 minutos. E a segunda consecutiva sobre Lúcio Rocha. Um dos jogadores mais importantes do desequilíbrio ofensivo, como sabemos, num contra um, fortíssimo, para o meio, para a ala, para... E isso, agora ali o Bruno Coelho está, quem é que vai bater. Sim, bola é de lado direito, à partida. Mas a bola é de lado direito, sim, mas não, pede aqui direitos, destes, à partida. Está o Tomás Passó, está ali o Kutsch, penso eu, e está o Lúcio. Vamos ver. Bola para Bruno. Atenção, passou o remate da defesa do guarda-redes Giovanni Gonzalez e foi mesmo o remate do destro. Sim, porque foi de pé direito. Parte. Bola do lado direito. Sobram mais destes deste lado. Sobram, se é necessário, mais destes. Para bater, o sinal que ele fez terá sido para rematar logo, para bater logo. Bola para Bruno. Para mete lá no outro lado. Mais a bola, a dar menos a bola à vista do Paraguai. Passos agora mais aqui longos. Num contra um, claro, aqui é diferente. Falta. E agora a quarta falta. Quarta falta, Kutsch pede desculpa. Sim, cartão. E vem amarelo, Kutsch.
Esta é a 16ª internacionalização com Portugal, tem 3 golos. Edmilson Sá. Aquilo que há pouco falávamos, da questão de não dar bola, gerir bem o pé forte, onde é que a bola vai, porque, para não olhar menos para a bola, etc. Estamos a falar da fase de construção, onde aconteceram alguns problemas nessa fase. A partir do momento em que consegues avançar e entras nos 10 metros finais e consegues, digamos, assim foi ali. Mas o Miguel Castilho terá avaliado a questão da sola, vamos ver agora. Aqui, ele põe ali, sim, a sola, sim, e tocou-lhe, portanto, sim. Faz, não é por querer, no sentido, não é isso que ele quer tocar, mas quer tocar na bola, mas a verdade é que faz, pronto, acaba por fazer falta ao adversário. E João Matos lá está à conversa com o selecionador Jorge Brás. 2 minutos para jogar no primeiro, sim, tempo. Portanto, o dado da primeira parte é, sem dúvida, a não utilização do Ziki. Um dado nesse sentido. Não sei se está ali no banco. Pelo menos na cerimónia. Estava na ficha e esteve na cerimónia protocolar. Atenção ao Paraguai, o desvio até poderia ter sido ali complicado para o guarda-redes André Correia. Bola levou uma trajetória curiosa. Pani antecipa de novo a equipa do Paraguai. Bola na área, corta Cílio, é canto para o Paraguai. Sim, agora quarteto diferente em relação àquele que foi o quarteto inicial. Corta o Cílio Brito, mantém-se, mas depois está o Pani e o João Matos. Esta questão da utilização dos trios ou quartetos mais conhecidos tem sido uma imagem de marca destes seis jogos. E grande remate de Jorge Espinosa. Os jogadores que têm mais familiaridade, nomeadamente jogam no Sporting, jogam no Braga, jogaram no Benfica, é normal. O Jorge Brás tem potenciado esses dois trios ou quartetos. Se há uma situação a explorar, é essa. Bola de novo para Portugal e para Pani Varela. Participação do guarda-redes de novo para Pani Varela. Pede ao meio João Matos, ainda Pani abre lá no outro lado. De novo para Tiago Brito. À esquerda Cucci. Cucci pisa, Fábio Cecília encostado aqui na linha do lado esquerdo. Número 5 de Portugal. Bola à direita. Aperta ali o jogador paraguaio e obriga Tiago Brito a meter fora. É esta pressão, sim, feita isto não é por jogar mal. Arnaldo Baez. Há quem acha que isto, uma coisa é jogar-se em 10 soluções, jogar desta maneira não tem solução. Estou a cuidar de vez em quando. Não, estava apertado o seu fora. Pronto, não é preferível do que perder a bola. Exatamente. Porque assim a equipa reposicionou-se para bater. Mais uma vez ali o guarda-redes subido, pontual. Não há ninguém na baliza, mas João Matos não consegue encontrar o remate. A questão do manter-se a rotatividade dos guarda-redes, tal como aconteceu no terceiro jogo. Começou Passol e depois foi André Correia, acabou no Edu, e vai ser assim também neste jogo. Último minuto, recorte destes jogadores, dos guarda-redes, curiosamente, dos 9 golos sofridos, agora 10, é do sofreu 1, o Bernardo Passol sofreu 5 e o André Correia sofreu 4 dos 10 golos. É um dado a registrar esse aspecto. É factual, mais do que outra coisa. Atenção, bola para Portugal e para Tiago Brito. Vai na finta, mostra-se João Matos. Bola vem na esquerda para Pani Varela, vai no drible, vai para dentro, vai chutar Pani Varela, chutou! Que grande defesa de Giovanni Gonzalez! Infelizmente foi à figura, mas é um lance à Pani. Ganha o meio, os jogadores também afastam e agora ali bola parada para trabalhar. Porque recordo-se que a primeira pausa técnica foi para Paraguai. Agora a pausa técnica para Portugal. Trabalhar aqui o canto, claramente, não tenho dúvidas. Recordo-se que este jogo, tal como de quarta-feira, tem vídeo suporte, tal como os 7 jogos de preparação de Portugal. Vídeo suporte, antes, como sabemos, o protocolo, excetuando algumas situações em que o árbitro, nomeadamente golo, ou discrepância, ou dúvidas nas decisões dos dois árbitros, quem pede, portanto, o vídeo suporte é. São os treinadores, têm um por parte de cada um. Se tiverem razão, mantêm esse direito. Para concluir, em relação ao Mundial, há uma diferença no vídeo suporte em relação àquilo que tem sido habitual, que é os árbitros vão explicar, tal como acontece agora no futebol muitas das vezes, vão explicar a decisão se vier a ser chamada. Até agora isso não acontecia. E o vídeo suporte decidiam, indicavam a sinalética e siga. Agora não, em termos de voz também vão fazê-lo. É uma nuance, é um dado novo que fica. Aí está, não, falámos há pouco. Sim. Humberto Coelho, vice-presidente da Federação Portuguesa de Futebol, está, sim, aqui em Rio Maior, no Polidesportivo. Sim, sempre presente em muitas fases finais, tive a oportunidade de acompanhar muitos europeus em que ele esteve presente. Humberto Coelho, realmente um adepto também do futsal, atualmente foi futebolista, como sabemos. O remate encaixado no lado exterior de Ravana Gonzalez. Essa é um dos guarda-redes, não falámos ainda, pois na segunda parte podemos detalhar, é a questão, digamos, mais nova do.
da seleção nesse sentido, não é melhor nem pior, é um facto só, porque repare, a maior parte destes jogadores estiveram nas últimas três competições, Mundial 2021, Euro 2022 e finalíssima. O Edu, apesar de ter estado numa fase final, não foi, portanto, até agora tem sido mais utilizados a partir do Mundial 2016. Os Mundiais foi o Bebé, os Europeus e finalíssima foi o André Sousa. Portanto, o guarda-redes é um dado novo, não é melhor nem pior, é só um dado novo, factual, que vai acontecer neste Europeu. O Edu, obviamente, já há algum tempo cá, mas a verdade é que nunca foi opção nessas fases finais, opção prioritária. É sim, não tem mal nem bem, mas esse é um dado. Edu que tem 42 internacionalizações. E teve presente nas fases finais, mas a verdade é que as opções mais prioritárias não passaram para os guarda-redes, como já falámos. E aqui neste Europeu, deste Mundial, isso não vai ser assim. Primeira parte, vitória de Portugal, vantagem. 2-1 para Portugal, marcou João Matos e beneficiou Portugal de um autogol. Francisco Martínez até marcou primeiro para o Paraguai. Saímos para o intervalo no Polidesportivo do Rio Maior. Portugal 2, Paraguai 1. É o primeiro de dois jogos de preparação rumo ao Campeonato do Mundo, que começa dia 14 e cujo primeiro jogo de Portugal está marcado para o dia 16 de setembro com o Panamá. Já voltamos para a segunda parte, até já. Estamos de volta, telespectadores do Canal 11, ao Polidesportivo de Rio Maior. Aqui se joga a primeira de duas partidas de preparação entre Portugal e Paraguai. Preparação para o Campeonato do Mundo no Uzbequistão. Portugal está a ganhar 2-1 ao Paraguai, mas esteve a perder com o golo de Francisco Martínez. Foi ele o primeiro a marcar, depois João Matos empatou e um autogolo acabou por dar a vantagem à equipa portuguesa para o intervalo. Este é o primeiro golo do jogo. Pedro Catita, bem-vindo de novo, apontado por Francisco Martínez. O Paraguai entrou melhor no jogo e marcou. Sim, é verdade, o jogo, o Paraguai entrou forte ali, forte na preparação, e há uma dificuldade na construção de Portugal. Aqui o empate, João Matos? Pois empatou, portanto, depois colocou-se na frente, um roubo de bola rapidamente a transformar em acelerar no contra-ataque e de primeira a desviar, remate de primeira, curiosamente, vamos ver, para as pessoas terem uma ideia, é claramente um dado que nós temos vindo a realçar. E é um indicador claro das equipas de topo, e não só. Repara que nestes 27 golos até agora, 26 golos, um autogolo, cerca de 65% foram de primeira, e 85% com o pé dominante, que é também uma característica. Isto tem a ver com a defesa, ou seja, claro que tens de defender os dois pés, mas tens de estar muito mais atento ao pé dominante dos jogadores, porque efetivamente é muito mais, é uma percentagem elevadíssima em relação àquilo que são os golos marcados com os pés dominantes dos jogadores. Portanto, ou seja, Tiago Brito, a tendência é rematar mais, marcar mais golos com o pé esquerdo. Pani, por exemplo, a tendência é rematar mais, marcar golos com o pé direito, e assim sucessivamente. E portanto, isso é um dado. É um dado ali, Pedro Palas, um elemento aqui técnico, ali, os pais do João Matos, alguns familiares estão presentes nas bancadas, também, como já falámos, a equipa técnica do Sporting, também o Rui Moreira, o Gonçalo Alves na bancada, o Cassiano Klein também presente aqui em Rio Maior, que é apontado como provável treinador do Benfica. Não é oficial, não é? Não, aqui portanto, uma bancada que nem está não tão cheia quanto isso. A verdade é que as pessoas, quer do futsal, quer adeptos, marcam presença, miúdos, muitas gerações, aqui em Rio Maior, e portanto, aqui a apoiar a seleção, a escassos dias da partida para o Uzbequistão. Portugal joga o primeiro jogo do Campeonato do Mundo dia 16 com o Panamá, dia 19 com o Tajiquistão, dia 22 com o Marrocos. Este o primeiro de dois jogos com o Paraguai. Quarta-feira, depois de amanhã, segundo jogo, 18 horas, hoje começou às 19, quarta-feira começa às 18. É para ver também, claro, aqui no Canal 11, o derradeiro encontro de preparação rumo ao Campeonato do Mundo. Aí vem a equipa técnica portuguesa, liderada por Jorge Brás, logo seguido por José Luís Mendes, com o guarda-redes Giovanni Gonzalez. Portugal já utilizou dois guarda-redes. Gonzalez mantém-se na baliza da equipa do Paraguai. Sim, Portugal, Jorge Brás, Jorge Preparação. Só tem dois guarda-redes do Paraguai, só tem três. Não, eu penso que... Não, tem três. Tem três também? Tem três guarda-redes. Tem três, tem. O Istran, o Márcio Ramírez, sim. Estes já são os 14 definitivos, são três guarda-redes. Exatamente. Ali o Ziki, de fato, treino, casaco, ele realmente está com problemas físicos. Não sei se vai ser utilizado hoje, não sei se fosse para a internacionalização, mas ele está, digamos, em gestão a esse nível com alguns problemas físicos.
Mas pronto, Pauleta, para quem chutou mais tarde, saiu hoje do grupo, sim, não é? Por lesão. Infelizmente, uma lesão. Um abraço para Pauleta. Que pediu estar aqui até ao final desta primeira fase do estágio. Recordo-se que Jorge Brás vai, portanto, ter que excluir mais um jogador, dos 16 só podem ir 14, acredito que os três guarda-redes irão, portanto será um jogador de campo, a confirmar-se. Infelizmente a FIFA não permite a substituição por lesão, coisa que a UEFA permite, e isso daria asa para levar dois, eventualmente depois uma troca por lesão por castigo, não, mas poderia ser dois, porque realmente muitas vezes não são utilizados, ou pouco utilizados, e portanto é que há alguma expectativa em relação àquilo que seja a decisão do Jorge Brás. Eu diria que a maioria tem lugar, digamos, já mais ou menos certo, na minha análise, e portanto vamos aguardar qual a tentativa em relação àquilo que será a opção de Jorge Brás. Muito bem, vai começar então a segunda parte aqui no Polidesportivo de Rio Maior. Portugal e Paraguai defrontam-se neste jogo de preparação para o Campeonato do Mundo, que se vai realizar no Uzbequistão. A bola já rola, são os instantes iniciais deste segundo tempo entre Portugal e Paraguai. Portugal marcou por João Matos e beneficiou também de um autogol, sendo que Francisco Martínez foi o primeiro a marcar para a equipa de Carlos Chilavert, o treinador de 48 anos, treinador da equipa do Paraguai. Bola para Tiago Brito. Sim, Portugal defender bem, a maior parte das vezes. Recordo-se que os roubos de bola do Paraguai, portanto, não traduzem defender mal, traduzem atacar mal, nesse sentido, com a perda de bola. Portanto, não é, o contra-ataque não tem a ver com defender mal a equipa, tem a ver com atacar mal. Isso aconteceu algumas vezes. Acredito que isso vai ser afinado nesta segunda parte, nomeadamente aquela questão que eu disse de bola no pé, zona onde é que está a ser jogada, onde é que há o par, onde é que há o parceiro, tentar criar assimetrias com os defensores, um dos jogadores que está no 2-2 tentar ganhar espaço, e isso acredito que vai ser mais afinado nesta segunda parte. A Portugal a ir em vantagem para o intervalo, é positivo, como já falámos. Recordo-se que nos 5 jogos anteriores foi em desvantagem com a Ucrânia, foi empatar no intervalo com Angola, mas teve a ganhar os outros 3 jogos ao intervalo. E como tu disseste e falámos, a única vez que teve desvantagem no marcador tinha sido com a Ucrânia, agora aqui uns 2 minutos, 1 minuto com o Paraguai, mas é efetivamente, tal como na preparação para o Mundial 2021, a maior parte do tempo em vantagem ou empatado, que é um sinal de preparação positivo. Como já falámos também, uma preparação olímpica, 30 e tal treinos, ginásio, vídeo, jogos. Jogadores altamente experientes, experimentados nestas fases finais, nesta preparação muito intensa. Estas semanas são muito intensas. Oi? Pani consegue abrir, pena, não pena, consegue pena. Fábio Cílio ficar, ou pelo menos chegar a esta bola no passe de Pani Varela. Isto é só uma análise, não tem a ver com desculpa ocorrer mal, mas são semanas muito intensas, semanas de preparação em que o objetivo, como já disse, é estar muito bem na primeira fase do Mundial e estar muitíssimo bem, acreditando que vamos depois à segunda fase, estar muitíssimo bem nos dias finais, porque são 3 semanas, portanto Portugal, acreditando que vai às meias finais e a partir daí com o possibilidade de ser campeão, portanto vai estar até início de outubro, ainda falta um mês, portanto, ou seja, não estar agora hiper bem também não era bom sinal. E pronto, a intensidade dos treinos, tudo o que é as cargas, essa gestão a esse nível também conta nesta fase de preparação, como já disse, olímpica, com um staff de enorme qualidade, muito experiente, como já dissemos, liderado pelo Jorge Brás. Recordo, para termos uma ideia, o médico, para perceber a qualidade da maior parte destes atores que estão aqui no staff da equipa técnica, o Rodrigo Moreira, o médico, falamos algumas vezes sobre ele, o Rodrigo Moreira tem o curso de treinadores nível 1. Não é muito habitual os médicos terem curso de treinadores. E a verdade é que o Rodrigo Moreira, aliás, foi treinador do Sporting, inclusive na formação. Foi treinador do João Matos, para se ter uma ideia. Ainda ele era juvenil, penso eu. E agora? São Fábio. Ah, quase. Quase. Fazia o 3-1, Fábio Cecília. É canto para Portugal. Uma palavra aqui para o Rodrigo Moreira. É para se perceber a configuração desta capacidade profissional, que inclusive também Gerge, portanto, tem estas configurações de qualidade a este nível. Outra vez Fábio faz o drible, vem na passada, o remate forte de Tiago Brito, desvio, a bola vai de novo para lá da linha final, é outro canto. Sim, remate, para Portugal. Remate com o pé direito do Tiago Brito, ele diria que é 100 remates que faça na vida, 98 são com o pé esquerdo, aqui a fazer com o pé direito, a bola a bater no defensor. Atenção, bola recuperada por Tiago Brito, deu para... Como já dissemos, tendencialmente as segundas partes de Portugal são, na preparação, têm sido muito melhores. Como já dissemos, o saldo da segunda parte é 18-4 em golos.
inclusivamente no, mesmo no jogo que perdemos, repara, nas segundas partes, os parciais das segundas partes foram 2-0, 4-0, 4-0, 5-1 e 3-3 mesmo no jogo em que perdemos. Portanto, o problema não foi a segunda parte, foi a primeira onde estávamos a perder 3-0 ao intervalo. E portanto, as segundas partes, tendencialmente a equipa afinada, o intervalo, como já dissemos, que é a melhor pausa técnica do jogo, pausa técnica oficiosa, digamos, estão só ali 10, 15 minutos. Até para... só Lúcio. Sim, quase. Canto. Não? Para otimizar e não. Para ler a primeira parte, há muitos dados que a equipa técnica tem da primeira parte, em que vai também otimizando a análise, uma equipa técnica obviamente de qualidade top, e portanto, se nas partes por norma, não é de agora, é no geral, Portugal eleva o rendimento e afina a máquina da primeira passo nas partes. Lúcio Rocha tentava há pouco fazer o terceiro golo no terceiro jogo consecutivo, porque ele marcou à Costa Rica, marcou à Ucrânia e tenta marcar aqui ao Paraguai, depois de não ter marcado com o Uzbequistão, Angola e Cuba, um dos mais talentosos jogadores da Seleção Nacional. Atenção à resposta da equipa do Paraguai, com Salas. Era Javier Salas, é este que está na imagem. Sim, este é o... Javier Salas, exatamente. O tal que vai fazer o quarto Mundial, portanto, um jogador muito experiente. Muitos destes jogadores, como já disse... Ui, remate de primeira, desvio. Corte de Portugal e foi o próprio Lúcio quem fez a interseção no remate, neste balão, nesta cobrança de bola parada, neste esquema tático por parte da equipa do Paraguai. Há pouco não falámos, o Gilaver, por exemplo, teve no Mundial 2008, como jogador. Teve uma fase final. O Paraguai foi... Com os quilinhos a menos. Muitos. Alguns. Alguns. O Paraguai, recorde-se, teve no Mundial 89 e 92. Como já disse, o Paraguai é uma seleção. Nesse aspecto, há que louvar este percurso. Há 20 e tal anos, há mais de 30 anos presente nestas fases finais. Aliás, o Paraguai tem, como já disse, não tem nenhum título. Tem 4 vezes, foi vice-campeão da Copa América, portanto, o campeonato, o referente ao campeonato da Europa, mas na América, em que foi 4 vezes vice-campeão e 5 vezes teve a medalha de bronze, uma Copa América que é liderada pelo Brasil e também pela Argentina, mas nomeadamente pelo Brasil, onde em 14 edições foi campeão 11 vezes, mas o Paraguai, à beira do título algumas vezes, e é uma seleção realmente de topo da América do Sul, e como já disse, com presenças nas fases finais. Vai para a 8ª edição do Mundial, falhou o 96 da Guatemala de 2000, a partir de tentar presente sempre nos Mundiais, Portugal, diga-se, tirando o Europeu 2001, desde o Europeu 99, em Granada, tem presente em todas as fases finais, todas, e com esses 4 títulos, 2 europeus, 1 Mundial e finalíssimo. Bola de novo para a equipa portuguesa, e para Lúcio, abriu na direita para Eric, Eric lá no outro lado para Tomás Passó. Ainda passou para Eric Mendonça. Portugal a fazer a circulação de bola dentro do meio campo da equipa do Paraguai. O drible é bom, pode marcar Lúcio, dá assistência para Eric, pode marcar Portugal, não marca, defende Giovanni Gonzalez. Sim, bem, mas muito bem trabalhado. Portugal. Lúcio Eric, a bola descobriu o meio. Portugal tem estado muito bem a descobrir aquela defesa zona ali nos 15 metros do Paraguai, digamos, a dar espaços suficientes, que Portugal tem lido muito bem a situação e descoberto as vantagens que surgem de estar entre os jogadores e gerar dúvida. Vai o do meio, vai da ala, vai o da frente, vai o de trás, e aqueles 2, 3 metros são ouro para os jogadores portugueses, como sabemos, muito bem ler o jogo, muito bem ler o jogo individualmente e depois na coordenação entre 2, 3 e 4, e a partir daí a gerar vantagens que Portugal tem conseguido explorar ao ponto de aproximar-se com perigo nos últimos 7, 8 metros, fruto dessa leitura e da capacidade de perceber o contexto que é a defesa do Paraguai. Bola de novo para a equipa paraguaia e para o 10, Arnaldo Baez. Baez para a cobrança da falta, outra bola longa à procura de Salas. Sobra para Gonzalez. Javier. Era Giovanni também. A bola a sair. É bola para Portugal. Está Jorge Brás, selecionador nacional. Isto é Tomás Passó. E aqui está Jorge Brás. É, realmente. Penso que este é o jogo 190 da serviço da seleção. Ele que entrou depois do Europeu 2010, como sabemos. Era adjunto do Orlando Duarte. Teve a primeira competição em outubro de 2010. Portanto, já há 14 anos com jogos. Muito bem. Atenção, remate, o desvio, foi Lúcio quem rematou, a bola bateu no jogador paraguaio, é canto para Portugal. Sim, mas o processo simples, Portugal ali muito bem as decisões a esse nível,
passou a jogar mais simples, menos tempo de bola nos pés, dar menos a bola à vista, colocar sempre um, dois, três jogadores em movimento e criar perigo para suscitar orientações dos jogadores do Paraguai e, portanto, ter mais centímetros e centésimos de segundo para pensar e decidir. E isso traduziu que Portugal, a partir dos primeiros 5 minutos, por aí, passou a mandar mais no jogo, com muito mérito de Portugal. Bola de novo para a equipa portuguesa, pode marcar Afonso, tentava o chapéu, tentava o desvio, com o guarda-redes balanceado para a esquerda, tentava picar-lhe a bola para fazer o 3-1. Mais uma vez entre os jogadores, mais uma vez nas assimetrias. A gente, quando eu falo das assimetrias, para quem nos está a ouvir, isto é uma questão mais técnica, mas que pronto, também para quem nos está a ver, e está sempre muita gente ligada ao futsal, até treinadores da formação e jogadores, assimetrias é, por exemplo, num 2-2, o 2-2 se estiver simétrico, quer dizer que quer o jogador com bola, ou os 2-2, não interessa, pode ser com bola ou sem bola, se estiverem colados aos defensores, ambos os jogadores estão simetricamente colados, portanto não têm vantagem, simetricamente, seja com mais ou menos distância entre os jogadores. E quem ataca, estou a falar de quem ataca, quem defende é o espelho, não quer que aconteça, um deles deve estar assimétrico para, nessa mesma linha paralela, por hipótese, não estar na mesma linha de um dos defensores. E, portanto, estando assimétrico, está meio metro, X por hipótese, em vantagem. E essa questão de criar assimetrias quando se está a atacar, nomeadamente em 2-2, é um dos objetivos de quem joga. A este nível da seleção A, obviamente, isto é uma discussão que podemos ter. Claro que uma decisão mais, mas é objetivo. Queremos formar, queres jogar da seleção A, olha, pensa nas assimetrias também quando estás com 2-2, por exemplo. Bola para a equipa do Paraguai, Portugal-Paraguai, primeiro dois jogos de preparação para o Campeonato do Mundo, são as últimas partidas antes de Portugal se estrear no Mundial no Uzbequistão. O primeiro jogo será com o Panamá dia 16, depois Tajiquistão dia 19, depois Marrocos dia 22. Às vezes individualizado, mas montam ali a zona e Portugal realmente a descobrir bem. Bom jogo nesse aspecto, leitura de jogo. Só concluir a ideia, sim, com a nossa Carolina Couto, junto da Seleção Nacional no Uzbequistão, ela que está também aqui em Rio Maior e que obviamente vai trazer depois, no final do jogo, obviamente as declarações de treinador, sim, e jogadores da Seleção Nacional. Carolina, que com o João Peco estarão, obviamente, com o Canal 11 em permanência diariamente no Mundial. Uma inveja positiva da Carolina. Exatamente, inveja da boa. Boa viagem, que realmente corra tudo por melhor e que regresse também dia 7 de outubro só. Sim, venha com o caneco, não é? Venha com o caneco. Que a nossa Carola e o nosso Peco tragam sem o caneco. Sem dúvida. Bola para a equipa do Paraguai, atenção, o drible, a finta, o corte ou falta? A falta, a primeira, aos 8 minutos. Sim, o jogo está mais... Aos 8 minutos da segunda parte. O jogo, nesse aspecto, não tem estado muito agressivo em termos faltosos, é mais agressividade técnico-tática do que física, na primeira parte, depois houve ali mais faltas na segunda metade da primeira parte, mas o jogo tem estado... Também a defesa mais baixa do Paraguai, nada que o jogo também aproxima-se do Mundial, os jogadores têm tido, inconscientemente, a que tenham algum cuidado na questão dos duelos e na questão da parte física, não pensam nisso literalmente, mas a verdade é que pode condicionar, isto não é tido de forma negativa, é normal, aproxima-se a viagem, aproxima-se a decisão final, e portanto querem estar a 100%, não querem ter toquezinhos, é normal, claro que não está em causa aqui sofrer golos, nem deixar de marcar golos, mas na lógica dos 40 minutos é possível que isso, de uma forma informal e inconsciente, possa ter algum efeito, o que é perfeitamente compreensível. Não é para Portugal, isto não é nenhuma desculpa, para as seleções nesta fase. Bola livre favorável à equipa do Paraguai, vai bater Javier Salas na sequência da primeira falta cometida por Portugal neste segundo tempo aqui no Polidesportivo do Rio Maior. Ameaçou Salas, quem bate é agora o remate de Espinosa. Quem cobrou o livre acabou por ser o Arnaldo Baez. A bola chega até ao guarda-redes Giovanni González, outra vez para Baez, lá vai o 10 do Paraguai, apartado por André Coelho. É o Paraguai a fazer circulação de bola, Portugal a defender longe da baliza. Defende individualmente, Portugal realmente, em termos de defesa, tirando aquele jogo com a Ucrânia, mas também três golos de autogolo, portanto infelizes nesse aspecto. A verdade é que Portugal... Só não sofreu golos com Cuba, Portugal. E curiosamente também aconteceu na fase de preparação do Mundial 2021, só um jogo não sofreu golos. Portugal, curiosamente na história que já vai em quase 400 jogos, Portugal teve sem sofrer 74 jogos, portanto, não é, como sabemos, não é um dos grandes objetivos, é não sofrer golos, porque realmente não é normal. E repara, dos quase 400 jogos que Portugal já disputou, só em 17 é que não sofreu golos, é que não marcou golos, portanto marca sempre, quase sempre. Quase sempre.
Aí vemos o Ziki lá ao fundo. Sim, lá está. Está com o colete, porque está ali no banco, mas ele tem por baixo do colete casaco, e por cima da camisola do jogo. Em estado de prontidão, tão como os outros, não é? Não, em princípio não irá jogar. Certo. Em princípio não irá jogar. Ziki até. Não estará. Ele que marcou. Já entrou o Edu, nos últimos 13 minutos. Lá está. Portanto, a rotação dos guarda-redes feita. À semelhança do que aconteceu no jogo com 3. Angola. Sim, ou seja, tem sido sempre... No jogo 3 com Cuba, exatamente. Tem também rodado começou os três o Bernardo Passó, depois André e agora Edu. Portanto, matematicamente resultaria 13 minutos e 20 segundos para cada guarda-redes. Claro que isto depois, em função das contingências do jogo, isto não é exatamente assim, mas é os 13 minutos e tal, cada guarda-redes e em cada jogo. Estava na imagem Pedro Pascottini, o número 8 da equipa do Paraguai, bola para Portugal. Mais um dos que esteve no Mundial 2021 e na finalíssima. E além disso, esteve no Mundial também. Esteve na Copa América 24. Agora, nesta última, que foi em fevereiro, em que o Paraguai ficou em quarto lugar, depois de ter ficado em primeiro lugar no grupo da primeira fase, perdeu nas meias finais 1-0 com a Argentina, recorde-se, vice-campeão do mundo e campeão do mundo em 2016. E a verdade é que depois perdeu no terceiro e quarto lugar com a Venezuela, as quatro seleções que vão estar no Mundial. Como já disse, Paraguai o lugar mais comum é segundo ou terceiro. Em 9 edições das 14 da Copa América ficou nesses dois lugares. Uma Copa América, como já dissemos, dominada pelo Brasil e para a Argentina, normal. E portanto Paraguai a ser a equipa, a terceira seleção com o melhor currículo nessa Copa América, depois do Brasil e da Argentina. Bola para Cucci, vai no drible, Cucci já fez, linha final, cruzamento tirado, ou pelo menos com aquela de forma tão tensa que um desvio daria golo. Contra-ataque do Paraguai, o remate é forte, mas vai para fora. Sim. Como já disse, muitos jogadores na casa dos 30 anos, 29, 30, 29, 30, tanto já com meia dúzia de anos de seleção ou mais, juntos. Portanto, é uma equipa que nesse aspecto se conhece muito bem, e nós falámos das características do Paraguai. Portugal, vai para o 7º campeonato do mundo, com esse grande feito que foi o Mundial 2021 na Lituânia. Cucci, a bola ainda bate em Tiago Brito. E vida difícil. Vida difícil, mas é a vida de treinador, não é? Ah, sim. É escolher, ter que escolher deste grupo um jogador. Pauleta já saiu, infelizmente, por lesão. Ele sempre obviamente que Jorge Brás e a equipa técnica quereriam escolher sem lesão, ou seja, certo. Optar, escolher quando o Paraguai faz aqui o 2-2. Eu não sei se sou volante, não sei se sou ali. Arnaldo Baez faz o 2-2. Certo, eu não sei, só vendo a repetição, se foi mesmo, portanto, erro na marcação, no acompanhamento, ou se foi a substituição volante, que é um jogador que sai e um jogador que entra, mas só vendo na repetição. Se calhar foi, se calhar não foi. Fiquei com Arnaldo essa Baez faz o 2-2. Ah, não. Não sei se... A verdade é que o jogador apareceu ali sozinho, nas costas do jogador... Vai do guarda-redes? Não, exatamente. Não. Foi ali... Diria que foi distração em termos defensivos, porque não apareceu nenhum jogador a sair. A verdade é que o jogador apareceu na cara do Edu e faz aqui o empate a meio da segunda parte. Não é nada normal um lance deste tipo. Um jogador, uma coisa é ser superado num contra um, ou haver o mérito também do adversário. Aqui foi mais rápido. Aqui ficar um jogador sozinho na cara do Edu desta maneira, com a bola a sido, digamos, do guarda-redes, é muito, muito, muito pouco habitual, mas aconteceu. E agora, houve ali video system pedido pelo Jorge Brás. Os árbitros foram ver... E não sei se não terá sido neste, terá sido antes, não sei se houve ali algum agarrar ao Tiago Brito, não sei, não é muito habitual realmente aparecer sozinho, mas aconteceu. A verdade é que o vídeo suporte. Ah, tá, foi entrar, entrou, foi substituição volante. Foi isso. Substituição volante, deu para perceber. Eu não deu tinha... para perceber no cantinho da imagem, no canto inferior direito da imagem, da janela que surgiu em termos de vídeo, de apoio vídeo, de video system. Pois, visto, deu para perceber que o jogador saltou, foi uma troca rapidíssima. Pronto. Olha, o Paraguai. Eu não tinha visto e adivinhei nesse sentido. É verdade, alertei para essa situação, porque não é normal o jogador ficar 5 metros, 6, 7 metros em desvantagem. O Tiago Brito, um jogador que obviamente está sempre atento, ou potencialmente atento a esses lances, de acompanhar. Não, mas percebemos, foi uma entrada, de facto, de Arnaldo Baez. Uma situação estratégica, não deixou de ser tão habitual, até porque é mais difícil, desde que foi obrigatório passar o colete, isso é mais difícil acontecer. Olha, Paraguai outra vez, pode fazer, e grande defesa de Edu! Só vendo a repetição melhor, estou curioso até para depois rever o jogo e ver melhor isso, porque ou se a repetição nos tiver a oportunidade de repetir esse lance, que realmente é inusitado, e não sei se é isso que Portugal estava a reclamar, eventualmente, porque hoje em dia, uma altura
altura, há uns anos, que não era obrigatório trocar o colete e o jogador saía assim. É que são 5 metros e um a sair para um lado ou para o outro, ganhas 6, 7 metros fácil, como aconteceu. A verdade é que depois passou a ser obrigatório passar o colete de um para o outro e, portanto, seria mais difícil sair 5 metros à frente. Se foi isso que fizeram bem, não sei, mas a verdade é que o Paraguai empatar o jogo. 2-2 com 9 minutos para jogar nesta partida, aqui no Polo Desportivo do Rio Maior. Fez impressionante Portugal, realmente, nesse aspecto, como disse, estão neste momento 220 e tal minutos, 230 minutos, e Portugal teve bem, defensivamente, quase sempre. Diria que 80, 90% do tempo teve bem. Ofensivamente, pronto, fruto de pré-época, recorde-se que isto é pré-época, os jogadores não jogavam há dois meses e mais, e portanto, com bola, até fruto dos treinos, fruto da intensidade e da gestão, não realmente aí menos normalmente e compreensivelmente menos afinados, mas um balanço realmente top, como já disse. A preparação é olímpica, é de malhador, é de nota 20, como que já falámos, isso é indiscutível. A preparação é a nível de melhorador, isso é indiscutível. Paraguai vai estar no Mundial no Grupo A com Costa Rica, Holanda e Uzbequistão, enquanto, obviamente, Portugal está no Grupo E com Panamá, Tajiquistão e Marrocos. São duas seleções que eventualmente até podem defrontar-se ainda no Mundial. De resto, defrontaram-se no Mundial 2008, ganhou Portugal 3-2 com dois golos de Arnaldo e um de Costinha, e ganhou 4-1 em 2012 com dois de Ricardinho, um de Cardinal e um de João Matos. João Matos, que é dos sobreviventes desse jogo. Portanto, já jogaram estas duas seleções em duas fases finais do Campeonato do Mundo, como o Pedro já disse, até aqui. Sim, na primeira Portugal parte. Portugal não defronta tão normalmente seleções que não sejam europeias, não é? Como sabemos. Apesar de já termos defrontado 63 seleções diferentes, curiosamente, a verdade é que a maioria dos jogos são perante seleções europeias. Tiago Moreira, atenção, Portugal pode marcar, não consegue. Portanto, pronto, apenas 5 jogos com o Paraguai, uma seleção que está top 10, 15, 20 do mundo, mas que, pronto, por razões geográficas também não é tão fácil de defrontar. Bola para a equipa portuguesa com Bruno Coelho, a dar para Fábio Cecílio. Bola para fora, Fábio para Bruno, pede André Coelho. Há pouco falámos da segunda parte, Portugal neste momento das segundas partes está a perder 1-0 em termos de minutos relativos da segunda parte. O que vem contrariar a tendência dos jogos de preparação, porque dos 27 golos marcados nos jogos anteriores, 9 foram na primeira parte e 18 na segunda. É verdade. Agora está a correr menos bem nesse aspecto. Menos bem, exatamente. Nos sofridos, tinha sofrido 5 na primeira, 4 na segunda. Ou seja, aumenta aqui, portanto, 6 na primeira e 5 na segunda, em termos dos 11 golos sofridos neste momento. Nos jogos de preparação, no sexto jogo de preparação. Sim. Mas é efetivamente é uma situação que estas preparações contam para isso mesmo, ou seja, efetivamente estar preparado não é para agora, de cima depois de uma pré-época, como já disse, com cargas fortes, intensas, estes treinos são sempre muito intensos, que é normal, sempre com a percepção de esforço sempre elevada. E a verdade é que, depois também é importante, repara, cerca de 2/3 do tempo de jogo até agora, mesmo contando com este jogo, Portugal teve empatado ou com 2 golos de diferença no marcador, a maior parte das vezes até com 1 golo de diferença. Portanto, isso é importante para se colocar na prova. Bela abertura do Afonso para o João Matos. Foi pena. Sim, ter dificuldades, sentir as dificuldades. Exigente. Que evidentemente pode não sentir até na primeira fase do Campeonato do Mundo, com Panamá, Tajiquistão e Marrocos, mas que certamente, obrigatoriamente e de forma normal, irá enfrentar à medida que for ultrapassando adversários. E tem que ser competitivo, tem que ser forte, tem que decidir bem. Os jogos, obviamente, estes jogadores sabem perfeitamente do que é isso, estar a perder, estar a ganhar, estar em jogos competitivos, estar empatado. Isso é um indicador claramente conhecido deste grupo, deste selecionador. Isso é o normal. E reparem, depois há sempre estas nuances nestas competições. Recordo-me, por exemplo, Portugal. Foi medalha de bronze, falámos há pouco do Campeonato do Mundo 2021, onde fomos brilhantemente medalha de ouro. No Mundial da Guatemala, que fomos medalha de bronze, Portugal, para se perceber, esta lógica, estas nuances do desporto é mesmo assim. Há uma linha muito ténue entre ganhar e não ganhar a este nível da competição. Portugal, no Mundial da Guatemala, foi medalha de bronze.
sofreu com um feito notável, acho, para mim o feito de charneira do futsal português. Portugal teve a pior derrota. E a bola ia lá! Era um grande golo de Fábio Cecília. Um grande golo. Portugal teve a pior derrota da história, 0-8 com o Brasil, num feito notável do campeonato. Mesmo no Europeu 2010, onde fomos vice-campeões, Portugal só ganhou um jogo no tempo regulamentar e fomos medalha de prata e muito bem. Por outro lado, também é verdade, temos lógica, no Europeu 2018, na Eslovénia, fomos claramente a melhor seleção. Portanto, isto, os jogadores estão mais do que preparados para ter que jogar e competir bem, decidir, saber que os jogadores, que as seleções adversárias, nomeadamente aquela dúzia mais forte, 10, 12, são, efetivamente, também podem ganhar qualquer jogo e, portanto, estão altamente preparados para isso. Isso é que tem que ser o foco: preparar, competir, jogar, decidir, serenidade e qualidade a decidir. E isso é o que estes jogadores. Repara que estes jogadores são, nos últimos anos, como já dissemos, seleções. Mesmo o Benfica e o Sporting, duas vezes campeão europeu e presenças vice-campeão e presenças na Final Four, tal como o Benfica. E, portanto, é sem dúvida um futsal português que nos últimos anos tem tido feitos notáveis. Selecionadores passam indicações aos jogadores. Temos na imagem Carlos Chilaver. Já tivemos antes também o grupo de Portugal. Mantém-se a aposta no guarda-redes, parte do Chilaver, mesmo, mantém-se. Sim. Igor Isfran e o Márcio Ramírez. O único dos três que esteve no Mundial 2021. Os outros dois, o Igor, esteve na finalíssima, mas os outros dois não estiveram no Mundial 2021. Portanto, é esse nível também, uma renovação na baliza. E vamos ver aqui o esquema tático. Quer que dá o canto, não é? Quer que dá o canto. É canto para Portugal, não é? Ou não? Ou não? Não, se calhar não. Não, peço desculpa. Não, peço desculpa, então não é canto. É, parecia, foi o Chilaver que pediu. Sim, foi a equipa do Paraguai que pediu. Parecia-me que o João Matos tinha a bola na mão. Ei, agora tem no pé. O capitão da equipa nacional portuguesa. 201 internacionalizações para João Matos. Bola na esquerda. Afonso Jesus mete na direita. Érico Mendonça. Érico ainda com a bola no pé esquerdo do meio campo da equipa portuguesa. Lateraliza lá no outro lado para Afonso. Afonso mais à direita para Fábio Cecília. Ainda Fábio. João Matos. Curiosamente, Portugal está em desvantagem relativa, parcial, nesta segunda parte, mas eu acho que Portugal até globalmente está melhor na segunda parte do que na primeira. Que drible, que finta, de Fábio Cecília, corta de Espinosa. Aquela substituição volante, mas Portugal a decidir melhor, a aproximar dos 10 metros. O Paraguai, em 15 minutos, aproximou-se muito poucas vezes os últimos 6, 7 metros de Portugal. E acho que globalmente o rendimento foi mais estável, mais competitivo, mais competente nesta segunda parte. Pronto, mas isto é o que se joga e também o que se marca e o que se sofre, como sabemos. E, portanto, a verdade é que está 2-2 com um gol do Paraguai. Érico não consegue fazer ali o toque do outro lado, recupera Afonso, já tem a linha de passe, deu no guarda-redes Edu, vai meter aqui na direita para Fábio Cecília, tira o adversário do caminho, 3 ali Paraguai baixou as linhas, defendeu quase sempre ali uns 15 metros, 18 metros ali com... E Érico a tentar passar por Emerson Mendes. Peço depois, o Érico fez falta. Faz falta, a terceira falta minutos, para Portugal. Portugal ainda não teve situações de guarda-redes avançado e também não defendeu quase nunca. No primeiro jogo que defendeu, mas realmente as situações de guarda-redes avançado e mesmo guarda-redes subido tem acontecido pouco. Faz parte da lógica do jogo. Bola de novo para a equipa do Paraguai. 4:32 para jogar. 2-2. Portugal saiu entre a bola a ganhar por 2-1. Arnaldo Baez fez o 2-2 nesta segunda parte e o toque ali de cabeça acaba por não ser com muita força. Recupera Portugal. Edu já meteu para Afonso. Pode meter aqui na direita para Eric. Ainda Afonso. Linha de passe não existe agora porque fechou bem o Paraguai. João Matos. Afonso. Outra vez João Matos. 4 minutinhos para jogar. Eric Mendonça pede do outro lado. Fábio Silva vai no drible. Faz o passe corta à equipa do Paraguai. Pode contra-atacar. Portugal também não deixa, pressiona logo e Fábio Cecília quase roubava esta bola. Vai a bola para lá da linha lateral. É a reposição para o Paraguai. Trocas no Paraguai. Estava ali o 9 na imagem, Hugo Martínez. Que o toque de cabeça foi com pouca força de Martínez para a defesa de Edu. Quando temos aí a reposição para a equipa do Paraguai, Espinosa. Deixou para Salas, participa o guarda-redes González, Giovanni González, e agora vai diretamente para fora. É a reposição para Portugal. Aí está Giovanni González. Na imagem, bola para Érico Mendonça. Já deu para Passó.
Roda quarteta aqui para o português. O remate de Eric e a defesa de Giovanni Gonzalez. Remate de Eric Mendonça. Pani passou. O remate contra o corpo de Damien Marek, o capitão da equipa do Paraguai. 3:35 para jogar. Portugal a apertar um pouco. Está lá, como tem sido na segunda parte, diga-se, como já disse. Mas a verdade é que ainda não marcou. Grande remate do Passo. Não passa assim tão longe da baliza como isso. Eric Mendonça estava na imagem, Pani Varela também, 3:32 para jogar, 2-2. O remate foi este, a defesa também foi esta que acabamos de ver. Bola de novo para o Paraguai, para Baez, Salas, ainda Javier Salas, o corte foi de Pani Varela, mete fora a bola para o Paraguai. E o jogo Paraguai, como já disse, processo mais simples, menos vezes nos últimos metros, como é, digamos, até perfil da equipa. Em termos coletivos, em termos de ataque organizado, e digamos que dois terços do jogo pelo menos foram dominados por Portugal, por nestes termos, sendo que isso, dominar, tem depois obviamente o lado B, que é materializar, com colocar em oportunidades, rematar em situações favoráveis, enquadrar os remates, pronto, depois é a relação entre o processo e jogar aos últimos metros. Deixa escapar Bernardo Passo, a bola vai para fora, reposição para o Paraguai. Está Passo hoje a fazer neste encontro a 43ª internacionalização. Ele tem 10 golos em 43 jogos com a camisola da seleção A portuguesa. Giovanni Gonzalez. E corte de Eric Mendonça. Fica com a bola, Eric. Corte, mas para ficar com a bola. O piso fica ali um pouco molhado devido à transpiração de Eric, com o equipamento ali, obviamente, molhado, a deixar a marca ali no piso. 2:28 para jogar. É o sem pivô. O Eric também está nessa posição. Ou pode estar a tentar aprofundar. Bom, e a interrogação que fica é o estado de Ziquité, não é? Sim, porque não foi utilizado hoje. Acredito que será, claro, uma gestão. Precaução para. Será, precaução, gestão. Até pode nem jogar na quarta-feira de novo com o Paraguai, desde que ele esteja bem. Sim, dia 16, né? Daí para a frente. E daí para a frente, exatamente. Nesse craque que é Ziqui. É um jogador incrível. Mundialmente conhecido já. Ele que já dissemos, fez aniversário, teve de aniversário. No dia de ontem. Fez 23 anos. Ontem, dia 1 de setembro, atenção, remate forte de Pani Varela, vai para fora. No dia 31, no sábado. Desculpa, no. Sábado, 31. Sábado. Falámos há pouco destes efemérides. Ele, dia 31, fez 16 anos que Portugal foi campeão do mundo universitário. O grande feito, apesar de ser uma prova, digamos, não seleções A, mas o primeiro grande feito das seleções, título pelo menos, em que fomos campeões do mundo em 2008, no mundo universitários, que é difícil, ao contrário, as pessoas pensam. Aliás, nós acompanhamos aqui no ONZ o Mundial Universitário no último ano, não é? As ações nórdicas ainda eram mais fortes. Este ano. Temos acompanhado. Onde tu fazia parte, Cari, André Sousa, por exemplo, só para citar dois nomes, Rolando Duarte, selecionador, e num dia que também fez anos, curiosamente, Pedro Dias, secretário de Estado do Desporto, e sabemos o plano estratégico do futsal com a cara de Pedro Dias, pode ser que esteja presente aqui. E agora, quase! Era Edmilson Saira, Cucci tentava dar de calcanhar, minuto e meio para o final. Vamos para esta reta final do jogo. 2-2, Portugal à procura de vencer o 6º jogo de preparação rumo ao Mundial. O remate foi de Tiago Brito, a defesa de Giovanni Gonzalez. Paraguai, estava lá a falar o Pedro Dias, pode ser que esteja presente aqui. Ele não marcou presente os jogos, quem sabe se na quarta-feira, que apoiar a seleção. Atenção, fita de Tomás Passó. Abre na esquerda, dá a bola para Pani Varela, puxa para dentro, pode dar de novo para Passo, mete na diagonal e na direita para Tiago Brito, corta, não intercepta o Paraguai, a bola vem de novo para Edu. 1-11 para jogar, 2-2, 4 golos, empate. Portugal ganhou ao Uzbequistão 4-1, a Angola 5-1, 9-0 a Cuba, 6-1 a Costa Rica, perdeu com a Ucrânia 6-3 e pausa técnica para Portugal. Pausa técnica para Portugal. Sim, vamos ver, trabalhar aqui este minuto. Vamos ver o que é que o Jorge vai pedir. Talvez aqui apertar um pouco mais, não sei. Vamos ver qual vai ser a solução. Sim, mas o Portugal
Claro que o resultado é o que é, mas Portugal foi superior mais minutos. Vamos ver, falta um minuto, pode ser que consiga materializar com o golo e voltar a ter vantagem no marcador. Imagem do Polidesportivo de Rio Maior, a local que acolhe a seleção e recebe a seleção. Marcaram, estava aqui com o passo de espera, estava a confirmar ali o lance do 2-2. Atenção que houve troca, mas aqui é o Helder Postiga, direção da federação. Já conhecer, Helder Postiga. É o chefe da diretiva. E antes já tínhamos visto também Humberto Coelho. Aquela situação foi de substituição volante, mas a verdade é que houve troca de colete, não se viu à frente. Tiago Brito não estava devidamente, digamos, pronto, em prontidão, em estado de prontidão. Estava a rever agora o golo. Confirma-se que foi substituição volante, mas a verdade é que, como disse, tem que trocar de colete, como é o Cata, não é 5 metros à frente. É verdade que quem sai está para uma direção, quem entra noutra, mas o Tiago Brito ali menos pronto nesse sentido e acabou por ser ultrapassado pelo jogador que entrou, que ganhou aquela vantagem e depois fez o remate. E é algo que a seleção nacional vai bater. Sim, muito nisto. Estar atento. Porque num campeonato do mundo, numa fase final, um jogo de tão equilibrado que está pode resolver-se numa situação como esta. Sim, sim, sem dúvida. E os jogos são muito equilibrados e muito a maior parte deles. Contra ou a favor de Portugal, quem sabe? Sim, sim. Bola para a equipa do Paraguai, vai diretamente para fora. Estamos no último minuto, notas finais. Qual o jogador que mais te impressionou, Pedro Catita, no jogo de hoje? Ou com o qual ficaste, enfim, mais agradado, até porque eles todos são craques mundiais, mas sim, hoje quem é que deixou mais impressão positiva? Continua a ser, isso é um dado do Jorge Braz, a equipa como fator diferenciador. Repara que todos os jogadores, exceto o Ziki hoje, têm minutos, digamos, equivalentes de utilização. Pani, aqui encontrou, mas a verdade é que um jogo que foi, não teve assim momentos de especial digamos, desequilíbrio. As equipas efetivamente tiveram uma intensidade de QB, mas ali o Cucci também ficar queixoso na falta. Diria que não houve nenhum jogador, diga-se honestamente, não houve nenhum jogador assim que se tivesse destacado especialmente. Uma gestão a esse nível, digamos, equilibrada e com momentos, digamos, controlados. E portanto, a ser o Eric, gostei do Eric, se tiver que apontar um. Acho que o Eric foi um jogador que esteve, sacou-se em alguns momentos, mas pronto, o coletivo é o principal, é isso que importa. Pouco mais de meio minuto para jogar aqui em Rio Maior, 2-2, vamos ver se o resultado fica assim. Sabemos que 36 segundos é de facto muito tempo no futsal, as duas equipas podem marcar gol nesse curto período e no pouco tempo que falta jogar devido à especificidade da modalidade. Vamos ver, o piso está a ser seco, a bola está, não está jogável. Recordando que Francisco Martínez fez 1-0 para o Paraguai, João Matos fez 1-1, autogolo para na equipa do Paraguai, um jogador do Paraguai deu 2-1 a Portugal antes do intervalo e depois já Arnaldo Baez fez o 2-2 que se verifica nesta altura. Sim, a verdade é que não tem um do Zico, o jogo pivô depois teve menos peso, não é? Há pouco a questão do golo, também depois a questão do Edu, a forma como fez a parede tem que ser feita do lado do pé do pé que remata, não é do pé dominante, do pé que remata, né? Pode não ser o dominante. Nesse aspecto, nessa gestão da parede, acabou por não ser a mais eficaz. Mas pronto, um bom teste, mais um bom teste, rumo a 16 de setembro, como temos vindo a falar. Isso é o principal. E segue a preparação. Aqui o Paraguai a reclamar naquela... Sim, mas foi ressalto, foi, digamos, não foi consciente aquela transição. Bola para Tiago Brito, dá na esquerda para Pani Varela, 10 segundos para o fim, Pani faz o drible, não há muito espaço para rematar, a bola ainda vai para fora, 8 segundos para jogar, Pani pede calma. Exato. Pani pede calma, que é para avisar o que é que vai fazer a seguir. Já avisou. Já toda a gente sabe e a combinação quase que saía, passa o desvio, corta a equipa do Paraguai. Como um lance aqui na ponta final. E cá está. Sim, empate 2-2, vem a quarta-feira, último jogo de preparação para o Campeonato do Mundo, e mais um bom teste para a seleção e continua a preparação rumo a 16 de setembro, isso é que é o mais importante. Resultado final, 2 para Portugal, 2 para o Paraguai, depois de amanhã, quarta-feira, 18 horas, aqui em Rio Maior, as seleções voltam a defrontar-se rumo ao Campeonato do Mundo, primeiro jogo do Mundial, Panamá, dia 16 de setembro. Até a próxima!